ter a possibilidade de visitar o escritório de Isaac é muito gostoso também. É muito prazeroso encontrar essas pessoas e podermos compartilhar, trocar ideias com outros gestores que vocês estão proporcionando. Isso não tem preço. Fizeram aqui um roteirinho para a gente andar aqui, visualizar o que o Isaac está inovando, o que o Isaac já tem e o que está dando certo. Está muito interessante, eu estou adorando. Nós somos do Centro Educacional Bom Jesus. Estamos saindo da Bete Educar para vir para esse lugar maravilhoso, Isaac. Com a parceria com a Isaac, com essa estabilidade que a gente tem agora na rentabilidade anual, nós conseguimos nos programar para uma grande conquista da nossa escola. Nós estamos crescendo e crescendo para melhor. Parceria que deu certo. Você precisa de um pouco de paz para você dormir bem, tranquilo. Vem para Isaac, porque com certeza aqui você vai conseguir realizar todos os sonhos da sua escola. Vem para cá. Juntos.